sob o olhar de meu Senhor, na divina presença de Nossa Senhora do Mar, aos que querem descobrir um pouco sobre essa linhagem de amor, é preciso ter um pouco mais de conhecimento sobre si mesmo e tudo que deseja nessa vida ser, encontrar, para que não tenha medo dos problemas que viveu, que vive, por falta de planejamento sobre os passos que quer dar. Tu sabe que a vida, ela sempre vem causando algumas surpresas, mas surpresas que não são surpresas, é a lei do retorno. E se você não tiver cabeça diante do que tu faz para tu saber se colocar no momento, momento astral, momento espiritual, momento econômico, tu vai ficar depressivo, chateado, infeliz, mal amado, e vai começar a botar culpa em todo mundo, em todo lugar. Mas porque você parou, você não se preparou. Quando as coisas estavam boas, você não soube planejar para as dificuldades. As pessoas não, elas precisam ter um pouco de sabedoria, sabe? Para poder entender a vida. A vida, ela vem de ciclos. 7 vacas gordas, depois vem o quê? 7 vacas magras. São períodos de instabilidade que todo mundo passa. Períodos bons, onde as pessoas ficam eufóricas, só que nessa euforia gera-se muito desperdício. Desperdiça tempo, dinheiro, desperdiça o poder que tem. Aí quando vem um período de dificuldade, não entende por quê. Mas por que eu estou perdendo tudo? Por que que as coisas não estão dando certo? Por que que eu perdi emprego, perdi dinheiro, perdi sociedade, perdi marido, perdi mulher, perdi isso, perdi aquilo? Aí começa a botar a culpa na fé. Começa a botar a culpa na fé. Aí é muito mais fácil botar a culpa no Espírito, em Deus, em Jesus Cristo, Nossa Senhora, nos guia, nos Exus, nos Orixás. Onde estão esse povo que não vem aqui me ajudar? Só que muita gente vem, passa, mas não escuta nada que o Espírito diz. Só fica incomodado com o que tem que fazer. Aí fica se perguntando, pô, mas fui lá perguntar sobre trabalho, e ele me deu esse troço aqui para fazer, vou fazer isso não. Nem sei porque que ele me passou isso. Só que não escutou o que o guia falou. Fica tão atordoado por causa desse período de vacas magras que está passando, que vindo a uma casa espiritual, não escuta o que o espírito da casa espiritual está dizendo. O espírito está lhe falando dos problemas espirituais que estão causando maior dificuldade material ainda. E as pessoas acabam não crendo. Olha, diante do que vocês estão vendo, está acontecendo no mundo, bota uma coisa em tua cabeça. Tu tem que ser bom. Tem que ser bom naquilo que faz, ser bom para aquilo que tem, ser bom para manter. Não pode ser mais ou menos, que mais ou menos já criou essa confusão no mundo do jeito que está. A história, essa crise lá na Grécia, a crise já chegou aqui no Brasil faz tempo, de falta de credibilidade institucional. E você fica meio perdido com tudo. Se tu tem um trabalho, tu tem que manter o trabalho que tem, ser bom no que faz. Está começando um negócio, tem que estar bem certo do que está fazendo e ser muito carismático. Por quê? O ser humano não deixou de vestir, não deixou de andar, não deixou de viajar,
brasileiro continua viajando a revelia por aí. Não deixou de comprar roupa, sapato, não deixou de comprar perfume, não deixou de comprar comida, não deixou de fazer nada. A única coisa é que o povo vai ficando mais esperto. Então utiliza-se dessa palavra crise para poder botar medo nas pessoas. E aqueles que não têm confiança própria, a crise chegou aqui porque eu deixei de vender um carro hoje, eu deixei de vender uma roupa hoje, estou ferrado. Meus clientes foram embora, ninguém mais me procura, eu sou massagista, eu sou terapeuta, eu sou médico, eu sou advogado. O que é que eu vou fazer? A crise chegou aqui. Agora vou perder o dinheiro, perdi meu investimento. Aí começa o sentimento de derrota. Em vez de botar na cabeça, não veio ninguém, alguma coisa está acontecendo. Se não está indo ninguém, alguma coisa está acontecendo. Então tu tem que pegar, dar uma volta no quarteirão, dar uma olhada no que está acontecendo ali em volta, para tu sentir um pouco. E entra no seu estabelecimento, entra na sua loja, na sua empresa, ou mesmo na sua casa, e senta a vibração que está ali. Se você sente, começa a sentir mal-estar, a energia não está boa. Se a energia não está boa, precisa ver quem está ali dentro, está atendendo. Normalmente é você. Aí tu fica ali com aquela cara de desespero, de coitado. Medroso. Você vai passar isso para quem? Para quem está ali passando. As pessoas passam, o óleo senta a vibração, não vai entrar. As coisas envolvem alegria. A crise existe para aqueles que têm medo de se renovar, de mudar. Mudar seu jeito de ser, de agir, de se vestir. Para poder chamar atenção, porque tudo envolve o quê? Carisma. O bom vendedor é aquele que sabe se vender. Não é mercadoria. Tu pode ter a melhor mercadoria do mundo, mas se tu não souber vender, ficar ali com cara feia amarrada. Quem que vai querer ver cara feia amarrada? Tem que saber se vender, tem que ser comunicativo. Tem que falar tudo quanto é assunto que o cliente queira ouvir. Se tu quer ser um bom empregado, um bom empregador, quer que as coisas deem certo, tem que ser dessa forma. Não adianta agir por intransigência. Preste atenção. Muitos de vocês já vêm aqui há algum tempo. Se for somar todos os livros que vocês foram indicados a ler, às vezes o Espírito repete o mesmo livro para tu ler, é justamente para tu se preparar para essas situações. Que tu vem aqui, tu fica aqui uns minutinhos falando com o guia. O guia ele está preocupado com tudo que envolve o problema que está afligindo você. Envolve sua família, sua casa, seu trabalho, as pessoas, a sua crença, a sua falta de crença. Então ele envolve muitos outros espíritos para poder lhe ajudar. Às vezes sai 25, 30, 50 espíritos para ajudar uma pessoa. A pessoa chega e fala, estou desempregado. Olha, baiano, estou desempregado. Estou ferrado aqui. Estou cheio de dívida. Não é só o baiano que vai ajudar. Aí eles vão os guias que vão trabalhar. Os lugares aonde tu vai andar. Qual é a sua profissão? Às vezes a pessoa nem sabe que profissão tem. Chega aqui e fala, eu faço qualquer coisa. Fala, aí ferrou, né? Então manda ele lá para um açougue. Se ele faz qualquer coisa, vai trabalhar numa venda. Ah, não quero. Apareceu o serviço no açougue, pô. Vai ser entregador de pizza. Você não falou que faz qualquer coisa? Você tem que definir o que você é. Eu sou padeiro. Eu sou o melhor padeiro que tem. Eu faço pão cantando, os pães saem cantando. Pessoa que corta o pãozinho que eu faço ali, ela começa a cantar a alegria que eu boto ali. Tudo reflete aquilo que tu faz. Mas se tu é daquele que trabalha reclamando,
Aí eu faço guia, eu faço bijuteria. E pego os alicates, está fazendo de qualquer jeito, joga aqui, joga ali, pega a mercadoria, joga no outro canto. Sequer pensa em colocar uma boa vibração nas coisas. Aí depois vai fazer o quê? Ah, eu não vendo nada. Olha como as coisas que eu faço são bonitas. Por fora, as pessoas botam a mão, falam, ih, coisa esquisita. Tem uma coisa estranha aqui. Então, tu tem que fazer as coisas primeiro com a cabeça. Mas procure assimilar o que a casa ensina. Não, tu vai ficar ser um revoltado na vida. E vai ficar sempre criticando os outros. Está sempre vendo as coisas erradas dos outros. Só que eu já falei aqui muitas vezes. Tudo que você aponta nos outros é aquilo que está em você. Tudo que você acha que os outros são, é o que está em você. Ah, vai se ferrar, baiano. Não sou assim, não. Não, não vou me ferrar, não. Já me ferrei muito. Mas estou ensinando. Quantas vezes tu foi chamado a fazer alguma coisa e tu não teve tempo? Ou tu começou a se estranhar com as pessoas que são iguais a você? Aí você se estranha com as pessoas que são iguais. Ah, eu não gosto desse lugar, não gosto dessas pessoas. Será que as pessoas gostam de você? Aí você fala, que se dane, não quero saber das pessoas. Ah, então tu quer trabalhar sozinho? Quer viver sozinho? Então tu tem que virar um ermitão, subir uma montanha e ficar lá. E fala para os bichos ir embora, para os passarinhos ir embora, para as minhocas ir embora, para as cobras ir embora, tu fica lá. Ah, mas esses aí pode. Aí todo dia, 5 horas da manhã, vão sabiá cantar na sua janela. Porra, sabiá, 5 horas da manhã? Será que você não sabe que eu quero dormir? Aí tu começa a reclamar dos pássaros, tu começa a reclamar das coisas. Aí você não sabe porque que as coisas não dão certo. Isso chama-se magia. Quando o Espírito fala para tu, vamos fazer uma limpeza, ele sabe o que está acontecendo. Mas sabe quem atrai essas coisas? Essa cabeça, esses pensamentos, os sentimentos. Atrai. Aí o Espírito vai ensinando. Agora tu fala, ah, mas eu não preciso disso, ah, eu não preciso daquilo. Mas, então não precisa estar aqui. Não precisaria estar aqui. Então o Espírito ensina. Se mesmo nós estamos começando a preparar vocês para fazer fechamento de corpo. Mas é uma dificuldade tão grande que as pessoas acham que chegar aqui, fechar corpo, é só amarrar a barbante. Ah, tem que fazer esse banho? Não vou fazer esse banho, não. Pô, ele mandou fazer essa oração, não vou fazer, não. Ah, eu estou doente, será que fechar o corpo vai ficar bom? Não, não vai. Aí o Espírito vai ensinar, toma isso, toma aquilo, toma isso aqui. Para tu ficar bom, para fechar o corpo saudável, fechar um corpo doente. Ah, eu estou desapontado, estou desacorçoado, meu amor não vem, meu amor não vem. Então vai se preparando, hoje o guia fala novamente. Fica mais bonito, não bota qualquer roupa. Ah, mas está longe. Mas como é que tu quer que chegue perto? Perfume ultrapassa as barreiras de tempo, distância, de esfera. Então tu não pode pedir ajuda e fazer as coisas do seu jeito. Ah, eu vou fazer o que dá. Bota uma coisa na tua cabeça, o que dá é o que você já pode estar fazendo aí, ó. É o que você tem. Então o Espírito vai espremendo você, sabe para quê? Para tirar essas energias negativas, seu medo. Então o Espírito vai instigando, tu estude, meu filho. Estude, invista em você. Tudo que vocês veem aqui é um investimento que tu faz em você. Quando o Espírito fala, olha quantos livros tem aí. Leia, melhore o seu vocabulário. Melhora a sua presença. Melhora o seu jeito de falar. Porque às vezes tu acha que o teu jeito está certinho. Mas aí as pessoas começam a falar com você.
Eles falam as palavras, meu, o que esse cara está falando? O que é que significa essa palavra? Se tu não melhorar isso aí, tu não vai se fazer de entendido. Aí tu não consegue emprego, não consegue ficar em paz com ninguém. Tu não está comprando nada, está fazendo investimento em tu. Agora, se tu acha que não precisa, a sua vida chegou ao seu limite. Tu tá, de onde que tu sabe, tu já não fez o que tu sabe? Tu já fez. Então precisa fazer o quê? Melhorar. O maior erro de uma pessoa é quando ele para de estudar. Esse é o maior erro que o ser humano comete. Quando ele acha que vai dar graças a Deus, ó, saí da escola, terminei o curso lá, primário, secundário, fiz faculdade, graças a Deus não preciso mais para a escola. Olha que burrice! Esquecendo que a cada mês tudo muda. Vocês prestaram atenção como as profissões mudaram? Prestaram atenção como as profissões mudaram? Que a tecnologia está aí para ajudar o ser humano, mas as pessoas não estão se encaixando nisso. Aí bota a culpa no computador, bota a culpa no celular, bota a culpa nisso, naquilo. Por quê? Porque eu dei graças a Deus que eu saí da escola. Eu odiava ir para a escola. Eu fingia que ia. Eu entrava na universidade, presente. Ia lá para o barzinho, lá na frente da escola, lá na frente da faculdade. E ali era a faculdade dele. No outro dia, ia para a faculdade. Presente. Voltava lá para o boteco, meus amigos. Cerveja, salgadinho, mulherada, telefone, zap zap, essas coisas. E vamos falar. Aí chega aí, agora eu preciso fazer meu TCC. Quanto custa isso? Pesquisa na internet, tem tudo. Tem gente que faz isso. Paga para fazer. Aí sai um profissional burro e incompetente. Por que que eu não arrumo emprego? Por que que eu não arrumo emprego? Eu tenho aqui 10 diplomas de faculdade. O que é que tu sabe fazer? Então. O que é que tu sabe fazer? Vai engraxar sapato. Ganha esse dinheiro engraxando sapato. Eu, com 10 faculdades, vou engraxar sapato? Ah, então vai trabalhar na roça. Vai dirigir trator na roça, vai pegar uma enxada. Eu, com 10 faculdades, fazer isso? Vai cuidar dos porcos. Vai cuidar de galinha. Eu, com 10 faculdades, fazer isso? O que é que tu sabe fazer? O que é que tu é bom? Se tu quer vencer, tu tem que ser bom. E não aceite menos. Não tenha medo. Quanto mais difícil, melhor. Todas as coisas fáceis, do jeito que vem, vai. Enxurrada leva. Mas quando está difícil, tu está no caminho certo. Mas olha, estude. Agora, se tu não tem tempo para estudar, olha quanto livro tem aí. Acabar com essa coisa, brasileiro. Lê um livro por ano. Quantos livros tu leu hoje? Quantos livros tu leu esse ano? Quantos livros vocês leram esse ano? Quantos? Quem leu um livro aqui esse ano? Quem leu dois? Pode mentir não, hein? Corta o braço. 3, 4. Acabou os braços? 5. Olha, tem uma mulher aí que é porreta dele. Tu tem que melhorar sua performance. Tem que melhorar seu vocabulário. Para tu melhorar a sua vida. Tudo que tu aprende, tu vai reencarnar mais 1 milhão de vezes.
tu nunca vai esquecer. Percebeu como nascem as crianças inteligentes? Já nasce inteligente? Já nasce mexendo com celular, computador? Já nasce falando 10 línguas? Já nasce assim. Mas se tu tem preguiça de ler, tu tem que ir na balada, tem que ir no barzinho, para isso tem tempo. Fica inventando dialeto. Pô, brasileiro doido para inventar dialeto, né? Palavra que ninguém entende nada. Mas tu quer ser entendido? Tá certo isso não. Chega de falar, né? Tem gente aí que tá doido, olhando pro relógio. Pô, isso, baiano não vai parar de falar hoje não. Parei.